E olha, sobre defensivos agrícolas, o Ministério da Agricultura garante que os alimentos produzidos aqui no Brasil são seguros. Só neste ano o Brasil registrou 262 defensivos agrícolas. Mas desse total, apenas sete são novos. Os outros são classificados como equivalentes ou genéricos, ou seja, são produtos similares aos que já estão no mercado, e apesar do aumento no número de registros no país, a venda desses produtos teve redução nos últimos anos. Segundo a FAO, a Organização das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura, o uso de defensivos por aqui é menor do que em muitos países da Europa. O Brasil aparece na 40. Quarta posição no ranking sobre o emprego desses produtos. Em 2016, o consumo relativo no país foi de 4,31 quilos de defensivos por hectare cultivado. E só para se ter uma ideia, nos Países Baixos esse número é de 9,38, mais do que o dobro do que é utilizado aqui no Brasil. O Brasil está em conforme com os melhores procedimentos internacionais durante, é, ao longo desse processo de registro. Além do Ministério da Agricultura, os pedidos de registros são avaliados também pela Anvisa e o IBAMA. E, por lei, nenhum produto atual pode ser registrado com toxicidade maior do que os existentes no mercado. Eu dou velocidade, coloco produtos novos, coloco produtos com menos toxicidade e tiro os produtos com maior toxicidade. Isso ao longo do tempo, como eu disse, a gente espera que o padrão toxicológico do Brasil seja reduzido. O Brasil planta apenas em 8% do território nacional. E os alimentos produzidos aqui são exportados para 162 países. O governo reconhece que a contaminação ainda é um problema, que ocorre principalmente na hora da aplicação. Por isso, a meta é dar atenção especial ao produtor. Ele pode ter problemas na saúde por não usar as roupas adequadas, os equipamentos adequados. E é isso que nós vamos fazer, já estamos, aliás, fazendo com todas as instituições, pedindo que essas informações cheguem através da assistência técnica a esses produtores, para que eles tomem cuidado. Com a saúde própria e não com os alimentos que estão à mesa é, dos nossos consumidores no Brasil e no mundo.